A partir de agora, a Rádio Educadora apresenta Santa Missa para as Famílias, com o Padre Wagner Eduardo Dias. Oferecimento: Martelinho de Ouro, lanternagem, pintura, capotaria, polimento e cristalização. Avenida Geraldo Ataíde, 951, Alto São João. Fone 3222-0001. Pastelaria O Pastelão, 1 e 2, o mais gostoso da cidade. 99147-1228. Educadora FM de Montes Claros. Caríssimos irmãos, caríssimas irmãs, ouvintes que nos acompanham pela Rádio Educadora e internautas que nos acompanham pelo Facebook e Instagram. Boa noite. Boa noite. Sejam todos acolhidos nesta Santa Missa para as Famílias Intenções. Pedindo oração pela cirurgia craniana de Gael Vinícius Santos Gonçalves, no dia que acontecerá no dia 10 de maio. Pela família Ribeiro Silva Lima Rodrigues e Câmara. Por Manuel Rodrigues da Mota. Pelo casamento de Sambra, Thaís e Marcos, por todos os familiares de Brígido Alves dos Santos e Maria Gonçalves Lima, Elisângela Magalhães, pela cirurgia de Gustavo Rodrigues, por Aline Oliveira, Maria José dos Santos, Renato Júnior dos Santos, Cristina, Jorge Nardel Rodrigues Mendes, pedindo proteção para a família Sene Alves, por Rita de Cássia, Sebastião, Tião da Monvepe e Jaime Caldeira, Ana Fernanda Ferreira Serra, pelo emprego para Thaís Rodrigues Mota, pela libertação de uma família, pela viagem de uma família, pela realização do casamento de Sâmara Thaís e Marcos Vinícius, por Juliana Soares Silva, pela cura, libertação e conversão de Isaac Silva Lima, Vera Lúcia Rodrigues, Camila Soares Veloso, Lorena de Fátima Soares Veloso, Bruna Ariadne Soares Veloso, Antony Patrick Souza Veloso, Débora Daniela Rocha, para a cura do câncer, Ricardo Santos, Eliane Sene Alves, Jandira Maria de Jesus Oliveira, Terezinha de Jesus Nunes Oliveira, Pereira, Carlos Aparecido Lopes, Clésio Jerônimo de Araújo, Pedro Júnior Pereira Santos, Francisco Pedro Pereira Oliveira e Maria do Socorro Santos Oliveira. Pelo anjo da guarda de Emanuel Rocha Alquimim, Eva Ribeiro da Silva, Eva Júlia Ferreira de Moura, Lúcia Ribeiro da Silva, Maria Nilda Ferreira, Edivânia Ribeiro da Silva, Maria Anita Ferreira Luiz, Elton Ferreira da Silva, José Miguel Ferreira, Miguel Sene Alves Santos, Ricardo Adriel Sene Alves Santos, Matheus Henrique Fonseca Veloso, Marcos Alexandre Fonseca Veloso, Pedro Arthur Pereira Santos, Maria Aparecida dos Santos e família, Leandro Azevedo, Luciano Azevedo, Marileuza Azevedo, Geraldo Azevedo, Herculano Manuel, Carla Patrícia Pereira Santos e Lorenzo Pereira Alves, Jeffrey Brenner Soares Reis, pela saúde de Valdomiro Martins Silva e Divina Elizabeth Souto Martins, Milton Alves dos Santos, Sebastião Ramos Antunes, Eunice da Fonseca Leite, Lucília Ribeiro Rocha, Benjamina Maia da Fonseca, Terêncio da Silva Leal, Maria de Lourdes Leal, João Afonso Lima da Silva, Ana Pereira da Silva, Tawane Cardoso Silva e Lourenço Samuel Lima, Maria Alice Alves Borges, Ana Carla Alves Borges, João Paulo Rocha Guimarães, Ana Clara Rodrigues Nunes, Maria Aparecida e Maria de Lourdes, Lucilene Gonçalves, Messias Santiago, Geusa de Almeida. E pelos aniversariantes: Silvia Terezinha Lopes, José Patrocínio Pereira Santos, Ricardo Freire Alquimim, Lúcia Ribeiro da Silva, Talita Silva Novaes, 29 anos de matrimônio de Domingos Manuel e Mônica Selma, Ângela Souto Menezes, Edivânia Silva, Isabela Barbosa, André Vinícius Souza, Josi Gomes, Leila Bastos e Roberto Ribeiro, Ana Beatriz Alvarenga, Elaine Maria Márcia Carneiro, Fabrício Andrade, Holanda de Almeida, Jorge Marcos Souza, Josiane Pereira Vitor, Keitiele L. Marques, Lívia Oliveira, Maria Cecília Fonseca, Thaís Carneiro de Figueiredo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Hoje, dia 22 de abril, a Sagrada Liturgia celebra a segunda-feira da quarta semana da Páscoa. O pastor autêntico está sempre junto de suas ovelhas. Jesus é o bom pastor. Pastor por excelência, pois além de estar sempre junto de nós, ainda entrega sua própria vida para nossa redenção. Ele é o Senhor do novo povo de Deus, a vida, a salvação.
O tempo da Páscoa vai enraizando nossa vida em Deus e tornando-nos mais livres e felizes. O Cristo ressuscitado é o caminho que nos leva à plenitude da vida. Cantemos. Sou bom pastor, ovelhas guardarei. Não tenho outro ofício nem terei. Quantas vidas eu tiver, eu lhes darei. Sou bom. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, que a graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Para que possamos, meu irmão, minha irmã, acolher a palavra de Deus dignamente no nosso coração, vamos, no início dessa Santa Missa, pedir perdão pelos pecados que praticamos, pelos nossos erros, pelas nossas faltas. Por isso, incline agora sua cabeça, feche seus olhos. Por um momento, lembre-se dos pecados que você cometeu nesse dia, no dia de ontem, nesse final de semana. Lembre-se de uma maneira muito especial daqueles pecados que pesam na sua consciência, de coisas que você fez e falou e sentiu e pensou, e depois você disse: nossa, eu não deveria ter feito aquilo, eu não deveria ter falado aquilo. E você sentiu que aquilo machucou o coração de Jesus. Por cada um desses pecados, vamos suplicar o perdão do Senhor cantando. Senhor, nossa paz, tende piedade, piedade de nós. Senhor, piedade de nós. Senhor, piedade de nós. Nossa Páscoa, tende piedade, piedade de nós. Cristo, piedade de nós. Cristo, piedade de nós. Vida, tende piedade, piedade de nós. Senhor, piedade de nós. Senhor, piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Esta Santa Missa também é celebrada em sufrágio das almas de Newton Soares de Souza, João Dilson Pereira Júnior, Antônio Ferreira da Silva, Lenice Ribeiro da Silva, Maria Vilma Ferreira, Aguinaldo Rodrigues Souza, Fabiana Silva Lopes, 6 meses de falecimento, Marilda Monteiro, Dilson Pereira e Valdivina Andrade, Antônio Francisco Monteiro e Mércio Avelino Pereira, Cinecides Souza e Valmira Rodrigues de Souza, Maria Santa de Carvalho, 8º dia de falecimento, Maria José Fernandes da Silva, João Raposo de Araújo,
Geralda Rosa de Araújo, Liesi Rosa de Araújo e Gregório Pereira dos Santos. Ó Deus, luz perfeita dos bem-aventurados, que concedestes celebrar aqui na terra os mistérios pascais, fazei, nós os pedimos, que nos alegremos pelos séculos eternos com a plenitude da vossa graça. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Liturgia da Palavra. Feliz quem escuta o que o Senhor diz e se esforça em viver sua palavra. Ela nos conduz à plenitude da vida. Escutemos. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, os apóstolos e os irmãos que viviam na Judeia souberam que também os pagãos haviam acolhido a palavra de Deus. Quando Pedro subiu a Jerusalém, os fiéis de origem judaica começaram a discutir com ele, dizendo: Tu entraste na casa de pagãos e comeste com eles. Então, Pedro começou a contar-lhes ponto a ponto o que havia acontecido. Eu estava na cidade de Jope e, ao fazer oração, entrei em êxtase e tive a seguinte visão. Vi uma coisa parecida com uma grande toalha que, sustentada pelas quatro pontas, descia do céu e chegava até junto de mim. Olhei atentamente e vi dentro dela quadrúpedes da terra, animais selvagens, répteis e aves do céu. Depois ouvi uma voz que me dizia: Levanta-te, Pedro, mata e come. Eu respondi: De modo nenhum, Senhor, porque jamais entrou coisa profana e impura na minha boca. A voz me disse pela segunda vez: Não chames impuro o que Deus purificou. Isso repetiu-se por três vezes. Depois, a coisa foi novamente levantada para o céu. Nesse momento, três homens se apresentaram na casa em que nos encontrávamos. Tinham sido enviados de Cesareia à minha procura. O Espírito me disse que eu fosse com eles sem hesitar. Os seis irmãos que estão aqui me acompanharam e nós entramos na casa daquele homem. Então ele nos contou que tinha visto um anjo apresentar-se em sua casa e dizer: Manda alguém a Jope para chamar Simão, conhecido como Pedro. Ele te falará de acontecimentos que trazem a salvação para ti e para toda a tua família. Logo que comecei a falar, o Espírito Santo desceu sobre eles, da mesma forma que desceu sobre nós no princípio. Então, eu me lembrei do que o Senhor havia dito: João batizou com água, mas vós sereis batizados no Espírito Santo. Deus concedeu a eles o mesmo dom que deu a nós que acreditamos no Senhor Jesus Cristo. Quem seria eu para me opor à ação de Deus? Ao ouvirem isso, os fiéis de origem judaica se acalmaram e glorificavam a Deus, dizendo: Também aos pagãos Deus concedeu a conversão que leva para a vida. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo 41. Minha alma suspira por vós, ó meu Deus, ó meu Deus. Minha alma suspira por vós, ó meu Deus, ó meu Deus. Assim como a corça suspira pelas águas correntes, suspira igualmente minha alma por vós.
de Deus e deseja o Deus vivo. Quando terei alegria de ver a face de Deus, minha alma suspira por vós, ó meu Deus, ó meu Deus, enviai vossa luz, vossa verdade, elas serão me levem ao vosso Monte Santo, até a vossa morada. Minha alma suspira por vós, ó meu Deus, ó meu. Irei aos altares do Senhor, Deus da minha alegria, vosso louvor cantarei ao som da harpa, meu Senhor. Aclamemos o Santo Evangelho. Ovelhas, e elas me conhecem, assim fala o Senhor. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus: em verdade vos digo, quem não entra no redil das ovelhas pela porta, mas sobe por outro lugar, é ladrão e assaltante. Quem entra pela porta é o pastor das ovelhas. A esse o porteiro abre, e as ovelhas escutam a sua voz. Ele chama as ovelhas pelo nome e as conduz para fora. E depois de fazer sair todas as que são suas, caminha à sua frente, e as ovelhas o seguem, porque conhecem a sua voz. Mas não seguem um estranho, antes fogem dele, porque não conhecem a voz dos estranhos.
Jesus contou-lhes esta parábola, mas eles não entenderam o que ele queria dizer. Então Jesus continuou: em verdade vos digo, eu sou a porta das ovelhas. Todos aqueles que vieram antes de mim são ladrões e assaltantes, mas as ovelhas não os escutaram. Eu sou a porta. Quem entra por mim será salvo. Entrará e sairá e encontrará pastagem. O ladrão só vem para roubar, matar e destruir. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amados irmãos e irmãs, amados ouvintes e internautas, nesta segunda-feira da quarta semana da Páscoa, a Igreja vem nos trazer uma continuação desse Evangelho de João. Hoje estamos no capítulo 10 e mais uma vez Jesus, de uma forma um tanto quanto enigmática, vai contar parábolas que vão causar dúvidas e vão deixar os discípulos sem saber do que ele estava falando. Se os próprios discípulos de Jesus, que andavam com ele, que olhavam para ele, que viam Jesus o dia inteiro, nesses momentos não conseguiam entender o que ele queria dizer, imagina nós, que depois de mais de 2000 anos estamos recebendo essas palavras em um contexto diferente, em uma realidade diferente, em um mundo diferente. Para nós, esse texto soa ainda mais enigmático, ainda mais difícil de entender do que para os discípulos de Jesus. Por isso, meu irmão, minha irmã, seria no mínimo pretensioso da minha parte chegar aqui e dizer para você: eu vou ajudar você a entender esse texto completo. Depois que eu explicar esse texto para você, você não vai ter mais nenhuma dúvida. Seria muito arriscado, seria muito temerário da minha parte fazer isso. Mesmo porque esse texto traz várias passagens, vários trechos que nós precisaríamos de desdobrar, nós precisaríamos de escrafunchar para entender o que Jesus estava querendo dizer. Nosso tempo, você sabe, não favorece nesse sentido, por isso nós vamos pegar apenas um versículo e vamos tentar mergulhar nesse versículo para você ver a profundidade desse texto. E nós vamos pegar o versículo que, na minha opinião, é talvez um dos mais importantes desse evangelho de hoje, que inclusive é muito recitado em pregações, palestras, até canções que às vezes a gente ouve e canta na igreja. Nós vamos refletir especificamente sobre o versículo 10 de João, capítulo 10. Olha como é fácil para guardar essa passagem. João 10, 10. Vamos falar juntos? João 10, 10. Quero que você guarde essa passagem. Essa passagem no texto de hoje é uma das, se não a mais importante. E o que essa passagem vem nos mostrar? Vem nos mostrar quais são as missões do ladrão. Quem é o ladrão? O diabo, Satanás, o demônio, como você quiser chamar, ou se você quiser fazer como o saudoso Padre Léo, você pode chamá-lo de o encardido. O encardido veio fazer no mundo três coisas. E Jesus, nesse versículo, João 10, 10, descreve. Olha o que Jesus diz: o ladrão só vem para roubar, matar e destruir. Com certeza você já ouviu esse versículo. O ladrão só vem. É Jesus dizendo, ele não sabe fazer outra coisa. O demônio, o diabo, não sabe fazer outra coisa a não ser roubar, matar e destruir. Roubar, matar e destruir é a especialidade do demônio, que Jesus chama de ladrão.
E hoje nós temos que entender o que Jesus está querendo dizer quando ele fala roubar. O que Jesus está querendo dizer quando ele fala matar? O que Jesus está querendo dizer quando ele fala destruir? Porque Jesus usa os verbos, mas ele não usa os complementos verbais. Então, se você pegar, por exemplo, o verbo roubar, o verbo matar, o verbo destruir, se você usa só o verbo, a frase fica solta. Se você chega para mim e fala assim, ô padre, você conhece Marquinhos? Eu falo, qual Marquinhos? Marquinhos que mora lá no Alto Belo. O que que tem Marquinhos? Marquinhos roubou. A primeira pergunta que eu vou fazer é, roubou o quê? Roubou de quem? Você chega para mim e fala, padre, o senhor conhece Pereira? Qual Pereira? Pereira, lá de Laranjão. O que que tem Pereira? Pereira matou. Primeira coisa que eu vou perguntar, matou quem? E se você me dissesse, padre, o senhor conhece Augusto? Eu vou dizer, qual Augusto, dona Maria? Augusto, moço, aquele que mora lá em Bocaiúva. O que que tem Augusto, dona Maria? Augusto destruiu. Eu vou dizer, destruiu o quê? Você está percebendo que quando Jesus fala roubar, matar, destruir, a frase fica incompleta? Então cabe a nós tentar entender do que Jesus está falando. E aqui está uma dificuldade. E até um risco. Mas para isso, nós temos, graças a Deus, a ajuda de quem? O apóstolo Paulo. Que lá na primeira carta aos Coríntios, capítulo 13, vai dizer uma frase que vai nos ajudar a entender isso aqui. O apóstolo Paulo vai dizer assim, por ora permanecem três coisas: a fé, a esperança e a caridade. O apóstolo Paulo, nessa primeira carta aos Coríntios, capítulo 3, está dizendo assim, ó, de todos os sentimentos que nós podemos experimentar, de todos os sentimentos que podem habitar no coração de um ser humano, existem três que são os mais importantes, os mais valiosos, os fundamentais. São os sentimentos que mais nos aproximam de Deus, são os sentimentos mais nobres que uma pessoa é capaz de ter. Quais são? Fé, esperança e caridade. Quais são, dona Maria, seu Zé? Fé, esperança e caridade. Então o apóstolo Paulo está dizendo que de tudo que existe em nós, tudo que existe na nossa vida, o mais importante são esses três: fé, esperança e caridade. O apóstolo Paulo vai nos mostrar que a fé, a esperança e a caridade são como três tesouros que nós podemos carregar dentro de nós. E o ladrão, você já sabe, ele quer roubar o que você tem de mais valor. Ladrão não vai na lata do lixo catar o lixo que você jogou fora. Ladrão não vai no lixão buscar as coisas que você descartou. Ele vai naquilo que está guardado. Ele vai naquilo que é valioso. Ele vai naquilo que é importante. E o que de mais importante nós trazemos em nós? A fé, a esperança e a caridade. E aí agora, volta no texto comigo, João 10:10, nós podemos completar a frase de Jesus com o versículo de Paulo. Então diz assim, ó, o ladrão só vem para roubar o quê? A fé. Matar o quê? A esperança. Destruir o quê? O amor. Aí você consegue entender. E você consegue perceber, inclusive, por que que o mundo está de pernas pro ar. Porque o ladrão, que é o inimigo de Deus, está conseguindo cada vez mais roubar a nossa fé, matar a nossa esperança e destruir o amor que existe em nós. Padre, agora vem Dona Maria, como é que o ladrão pode roubar a nossa fé? Nosso tempo já está acabando, não dá nem tempo de aprofundar muito, mas vou falar rapidamente assim, ó. O ladrão vai tentar roubar a sua fé através de algumas coisas muito simples que hoje se tornaram até comuns, normais,
autorizadas por nós. Primeiro, através da incredulidade, levando você a desacreditar. E é aí que a gente vê o crescimento do número de pessoas que não mais acreditam em Deus, não mais acreditam em Jesus, pessoas que se autodeclaram ateias, ou seja, eu não creio em Deus. A pessoa que não crê em Deus é uma pessoa cuja fé foi roubada. Essa pessoa não tem fé. Então o inimigo vai jogar incredulidade, o inimigo vai jogar dúvidas, o inimigo vai levar você a achar que todas as religiões são boas. O inimigo vai colocar na sua cabeça: por que você não vai no centro de macumba? Não tem problema não, moça. O que que tem? O que que tem você levar uma garrafada, você tomar um banho de pipoca? O que que tem? Isso é normal, Deus não importa não. Aí você começa a perceber as estratégias do inimigo para roubar a sua fé. Poderia falar mais sobre isso, mas por causa do tempo vamos passar para o próximo. E esse próximo é muito perigoso. Matar a esperança. Uma das coisas que Satanás mais tem feito nesses dias, matar a esperança das pessoas. Eu poderia dizer, talvez com algum risco de até ser precipitado, mas eu posso dizer isso. As pessoas que estão em depressão são pessoas cuja esperança morreu ou está morrendo. E aí você começa a perceber o grande número de pessoas deprimidas, o grande número de pessoas desesperadas, o grande número de pessoas ansiosas, de pessoas com síndrome do pânico. Por que as pessoas estão ficando assim? Porque o inimigo de Deus está conseguindo matar a esperança que existe na vida dessas pessoas. E quando a esperança morre, não resta mais nada a você senão o desespero. O que que é o desespero? É a falta de esperança. Quando a esperança morre, você já perdeu a razão de viver. Dona Maria diz: a esperança é a última que morre. Mas veja, em quantas pessoas a esperança está morrendo? Quanto o inimigo está trabalhando em cima disso, de matar a sua esperança? E aí você se entope de remédio achando que vai resolver, mas o remédio não te devolve a esperança, ele só ameniza um pouco a sua dor. E o último, destruir o amor. Aqui nós vamos de novo a um dos versículos ditos por Jesus em Mateus capítulo 24. Jesus diz: no final dos tempos, o amor de muitas pessoas diminuirá. Eu estava ouvindo uma notícia hoje, que essa notícia veio, parece que coroar aquela história que a gente viu na semana passada do tio Paulo. Você deve estar por dentro, né, Dona Maria, né, seu Zé? Recebi hoje uma mensagem que deixou mais assustado ainda um jovem em Salvador, Bahia. Isso agora. Não estou falando de coisa que aconteceu mês passado, ano passado. Eu estou te falando de uma coisa que aconteceu nos últimos dias. Esse jovem matou a própria mãe, cortou a mão dela, arrancou a mão dela do corpo para levar no banco e usar a digital da mãe para sacar o dinheiro que estava no caixa eletrônico. O que que é isso se não a destruição do amor? Você está vendo o que está acontecendo no mundo? Quando você olhar e ver que a fé está sendo roubada, a esperança está sendo assassinada e o amor está sendo destruído, entenda, é o inimigo de Deus agindo no meio de nós. Por isso você não pode deixar que isso aconteça na sua vida, que isso aconteça na sua casa, que isso aconteça na sua família. Busque sempre o Senhor Jesus, busque sempre cultivar a sua fé, busque sempre manter viva a sua esperança e busque sempre cultivar o amor, pois esses são os maiores tesouros que Deus nos entregou. Para terminar, canta conosco. O caminho é Jesus, o caminho é Jesus, o caminho é Jesus.
Deus eternidade. A verdade é Jesus. A verdade é Jesus. A verdade é Jesus. Eu preciso de mais vida. Vida plena sem medida. E a vida é Jesus. E a vida é Jesus. E a vida é Jesus. O caminho é Jesus. A verdade é Jesus. E a vida é Jesus. E agora nós vamos apresentar ao Senhor as preces que trazemos, dizendo: Senhor, bom pastor, atendei-nos todos. Senhor, bom pastor, atendei-nos. Iluminai os povos e nações com a luz de Cristo ressuscitado, para que o mundo caminhe na concórdia e na paz. Senhor, bom pastor, atendei-nos. Iluminai aos cristãos que se esforçam na vivência do Evangelho e estendem suas mãos aos menos favorecidos entre nós. Senhor, bom pastor, atendei-nos. Iluminai nossas comunidades com o fogo de vosso amor abrasador, e que elas sejam por ele transformadas e se encham de paz e de alegria. Senhor, bom pastor, atendei-nos. Ó Deus, conservai-nos em vossa paz e fazei-nos perseverantes no ensinamento de Cristo, vosso Filho, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Vamos agora apresentar ao Senhor as nossas oferendas. Mãos da terra e o coração além deste céu. E a semente que brota é um germe de eternidade. Vai brotando, crescendo, esperando. É a vida que vem despontar. E este trigo maduro a colheita o recolherá. Estar em tuas mãos, ó Pai, e a vida oferta no pão e no vinho a ti. O céu se abrirá. Estar em tuas mãos, a minha oblação em ti. Se perderá, frutificará. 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 Oblação em ti. Se perderá, frutificará. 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 Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória de seu nome, para nosso bem e de toda a sua santa igreja. Aceitai, Senhor, os dons da vossa igreja em festa,
e concedei o fruto da eterna alegria, a quem destes motivo de tão grande júbilo, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação proclamar vossa glória, ó Pai, em todo o tempo, mas com maior júbilo louvar-vos neste tempo, porque Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Pois destruído o que era velho, toda criação decaída é renovada, e em Cristo nos foi recuperada a integridade da vida. Por isso, transbordando de alegria pascal, exulta a criação por toda a terra. Também as virtudes celestes e as potestades angélicas proclamam um hino à vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu o pão e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós os oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo José Carlos, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Estenda as suas mãos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para o banquete nupcial do Cordeiro. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Querido irmão, querida irmã, nesse momento nós convidamos você a fazer a sua comunhão espiritual. Recolha-se um pouquinho aí onde você se encontra, para pedir hoje a Deus que dê a você a graça de manter sempre vivos em seu coração a fé, a esperança e a caridade, o amor, os maiores tesouros que um ser humano é capaz de carregar dentro de si. Peça a Deus que não permita que o ladrão venha roubar sua fé, matar sua esperança e destruir o seu amor. Prepare-se para fazer sua oração. Pelos prados e campinas verdejantes eu vou. É o Senhor que me leva a descansar. Junto às fontes de águas puras pousantes eu vou. Minhas forças o Senhor vai animar. Tu és, Senhor, o meu pastor. Por isso nada em minha vida faltará. Tu és, Senhor, o meu pastor. Por isso nada em minha vida faltará, nada faltará. No
Oremos. Senhor, olhai com bondade o vosso povo e fazei chegar à incorruptível ressurreição da carne aqueles que renovastes pelos sacramentos da vida eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos agora fazer a nossa oração pelas famílias. Jesus, Maria e José, em vós contemplamos o esplendor do verdadeiro amor. Confiantes a vós nos consagramos, Sagrada Família de Nazaré. Tornai também as nossas famílias lugares de comunhão e cenáculos de oração, autênticas escolas do Evangelho e pequenas igrejas domésticas. Sagrada Família de Nazaré, que nunca mais haja nas famílias episódios de violência, de fechamento e divisão. E quem tiver sido ferido ou escandalizado, seja rapidamente consolado e curado. Sagrada Família de Nazaré, fazer que todos nos tornemos conscientes do caráter sagrado e inviolável da família e da sua beleza no projeto de Deus. Jesus, Maria e José, ouvi-nos e acolhei a nossa súplica. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Desça sobre sua vida, sua casa e sua família o amor e a paz, a proteção e a bênção desse Deus, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, tenham todos uma ótima noite e de em paz, e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Deus. Minha alma glorifica ao Senhor, o Deus da vida. Me alegro em ti, meu Salvador, pois santo é o seu nome, muito acima de outro nome. Com minha vida eu te louvarei. Deus, bendito o Senhor que me escolheu, me visitou, me resgatou e agora sou de Deus. Eu sou de Deus, bendito o Senhor que me escolheu. E agora sou de Deus, sou de Deus. Rádio Educadora apresentou Santa Missa para as Famílias. Oferecimento, martelinho de ouro, lanternagem, pintura, capotaria, polimento e cristalização. Avenida Geraldo Ataíde, 951, Alto São João. Fone 3222-0001. Pastelaria ou Pastelão, 1 e 2, o mais gostoso da cidade. 99147-1228. Bateu seu carro? É só levar no Martelinho de Ouro, o original. Desamassamos o seu veículo sem estragar a pintura. Temos serviços de lanternagem, pintura, capotaria, polimento e cristalização. Aceitamos os cartões Visa e Mastercard. Martelinho de Ouro, Avenida Geraldo Ataíde, 951, Alto São João. Fone 3222-0001. O Pastelão, tradição, sabor e bom atendimento. Mais de 45 sabores de pastéis fritos da hora, caldo de cana, sucos naturais e muito mais. Conheça nosso espaço na rua José Joaquim Guimarães, número 50, Vila Guilhermina, próximo à Ponte Preta. Ou nos visite da Feirinha da Rosa Mística às terças-feiras, na Feirinha do São José às quintas ou na Feira do Major Prates aos domingos. WhatsApp 9147-1228. Pastelaria O Pastelão 1 e 2, o mais gostoso da cidade. Educadora 76. Festival de Tintas Construmaia. Sua obra muito mais colorida com nossas ofertas. Tinta acrílica Fosco Quentone, 18 litros, a partir de R$163,90. Tinta acrílica Fosco Nova Cor Extra, 18 litros, a partir de R$276,90. Massa corrida caixa 25 quilos Bema por R$49,90. E tem muito mais ofertas te esperando nas nossas lojas. Vem para Construmaia. Porque agora,
Aldassai. 3215-1566. Descubra ofertas incríveis do nosso supermercado ideal. Terça Verde, frutas frescas a preços acessíveis para uma salada saudável. Quarta da Padaria, pães, bolos e salgados deliciosos, incluindo nosso irresistível pão de queijo. Quinta do Filé, carnes macias para churrasco ou almoço. Qualidade garantida, atendimento de primeira. Não perca tempo, venha conferir as nossas ofertas. Aqui no nosso supermercado ideal, você encontra tudo com o melhor preço. Esperamos por você. Você busca um colégio que valorize os princípios da sua família? Conheça o Colégio Montes Claros. Com tradição e valores sólidos, oferecemos educação personalizada para crianças de 2 a 5 anos. Fiquem atentos, as vagas para o turno matutino estão...